você precisa, em nome de Jesus. Vem pra cá. Deixa eu ouvir só mais um milagre aqui, banda. 20 anos aqui, ó. Peraí, você fala 20 anos aqui, tem vários de 20 anos. Peraí. Seis anos. 15 anos aqui, Missa Causa da Justiça. Parou, parou. Da próxima ela vai trazer. Hã? Ela veio de caravana da Bahia, da próxima ela vai trazer o exame. Mais 3 anos? Sim, senhor. Só tem? Tem, foi em casa. Qual o seu nome? Delminda. Delminda. Eu já ouvi. Seja bem-vinda. Pois é. Aí vai, eu você sou... Você tinha o quê? Tiroide. Essa tiroide deu câncer. Minha filha foi fazer exames, né? Aí vai, chegou lá e ela... Deu. Mas tiro... foi em você ou foi na sua filha? Na minha filha. Aí ela me levou. Na sua filha? Hã? Ela me levou, né? Ah. Aí quando chegou lá, deu câncer. Ela chorava dia e noite. Falava assim, oh, meu Deus, eu já pedi meu pai, sei que vou perder minha mãe também. Aí chorava. Falou, minha filha, não chora não. Deixa eu entender. Pera aí, o câncer era em você? Era em mim. Sua filha foi acompanhar você? É, foi me acompanhar. E quando ela ouviu... Ela chorava dia e noite. O médico falava, ficou desesperada. Ficou desesperada. Aí ela dizia assim, oh meu Deus, eu já pedi meu pai, você vai perder minha mãe também. Falei, oh meu filho, não se desespera, que eu estou confiado em Deus. E Jesus vai me curar com a fé em Deus. Pela fé do Valdemiro e a minha fé, Jesus vai curar. E como graças a Deus, Jesus me curou, graças a Deus. Vocês assistiam o programa, era? Assisti direto, reto. Direto. Direto, reto, assisto. Assisto até as vigílias que faz de sexta-feira, eu assisto também. Fico até mesmo. Está sempre acompanhando. É, sempre acompanhando. E o Deus do Valdemiro... Me curou. Operou na sua vida? E me curou, graças a Deus. Não tem mais câncer, não? Aí vai um dia, eu estava na televisão com a garrafa de água na mão, né? Aí vai na hora da oração, ele falou assim, Jesus, abençoa essa irmã que está do outro lado com a garrafa de água na mão. Eu falei, você que está me vendo? E tomei aquela água, graças a Deus, Jesus me curou, graças a Deus, estou curado. Os exames estão lá para provar? Está aprovado, está para provar. Não tem mais câncer? Não, tem não. Quem curou? Jesus Cristo. Diga obrigado, Balana. Obrigado, Jesus. Glorifique o nome de Jesus. Quem? Aqui, ministro. Livramento. Ministro. Rapaz, é cara aqui, ó. Parou, parou. É o quê? 15 years he has been fighting for justice and now her dream came true. Translation, please. I don't speak English. Há 15 anos, bispo, ela vem lutando por uma causa na justiça e agora o sonho realizou, bispo. Essa mulher aí? Sim, senhor. Qual é o seu nome? Josina Maria Félix. É o quê, mulher? Josina Maria Félix. Nome da minha irmã, Josina. Você mora onde? Eu sou de Linhares, me convivo em Tabatã. Você foi abençoada? Graças a Deus. O que Jesus fez? Eu tinha um caso na justiça, aí a justiça me dava meus direitos e o banco recorria. Cada vez que a justiça... Já fazia tempo isso? 15 anos. Nossa! Aí eu fui para a igreja mundial, aí quando eu cheguei lá, peguei aquele... Ai, não esqueci o cano. Canezinho? Isso. É. E comecei a pagar o manto. Aí com 3 dias, a minha advogada chamou que o dinheiro já estava no banco. Em 3 dias, uma causa de 15 anos. 15 anos. Aí eu fui lá, tirei os direitos dela e fui lá e tirei da igreja. E feliz da vida. Feliz da vida. Aí... Vale a pena ou não vale honrar a Deus? Vale, graças a Deus. Tem gente que não faz ideia o que significa uma semente, uma oferta que você semeia, uma planta. Aliás, tem um senhor, eu intimei ele para vir aqui hoje. Não sei se ele veio, né? O senhor Miguel. Ele pegou o propósito da semana, aí tá ali, ó. Obrigado. Melhor ele falar depois. Eu falei na televisão que ele que ia falar, ó, tá ali, ó. Homem abençoado esse homem. Ele crê em Deus e nos seus profetas, aí Deus prospera. Aquele propósito que eu dei da Fronha, quem lembra? Levante a mão. Tem que levar a sério, gente. Se você leva a sério, Deus te leva a sério. Você vai ouvir daqui a pouco dele o que que Deus fez já na segunda-feira. Na segunda, né? Você também? Da Fronha? Hã? Qual é o seu nome? Vicentina. Você pegou no sábado. No sábado. E na segunda-feira já abençoou. Na segunda-feira já abençoou. Pera, deixa eu terminar aqui com a Josina. Aí o meu sonho é eu ter um prédio. Aí eu comecei a construir. Aí eu peguei e falei assim, esse ano eu vou lá ver seu Valdomiro. A gente saiu de lá de casa sexta-feira. E chegamos hoje.
O seu sonho é construir um prédio. Isso. Já começou? Começou. Então já tá concluído já o prédio. Graças a Deus. Hoje Deus te dá a conclusão em nome de Jesus. Amém. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Glorifica forte o nome de Jesus. Deixa eu falar com essa mulher aqui. Como é que foi? Segunda, no sábado, eu peguei e não tinha condição nenhuma. Não tinha? Nada. Na segunda-feira, um dia de chuva, a loja vazia, e chegou um cliente, comprou 3 vezes mais do que eu não vendo, quase que um mês. Quem está ouvindo, por favor, crede no vosso Deus e sereis salvos. Estarei seguros. Crede nos seus profetas. Eu quero pegar outro, bicho. E prosperareis. Quero pegar outro aí. Com eu vou te dar um. Tem Freud ainda? Tem? Tem Freud ainda? Ajuda aí, bicho. Pastores, auxiliares aí. Eu disse, eu profetizei e falei que Deus ia te abençoar. Glória a Deus. O problema. Posso falar, gente? Eu posso falar mesmo? Eu posso abrir o coração? Deixa o povo chegar. Deixa vir mais gente que eu quero abrir. Hoje eu vou abrir o coração. Ah, vou. Eu vou mesmo. Fala, Jeová, né? É. Porque, gente, olha o que essa mulher falou. Ela não tinha condição. Eu falei aqui um dia, nas reuniões, eu falo, gente, se você não tem, faz pela minha. Se Deus não te der, traz vazio o envelope, que o mais interessado é ele. Ainda falei, Deus é que dá semente para quem semeia. Olha só, quanto foi a oferta que a gente pediu para você trazer? R$100. Agora eu vou pedir para você trazer bastante. Glória a Deus. Amém, gente? Glória a Deus. Deus amém. Ó, tá na Bíblia. Mostra aí, meu irmão. Mostra aí Deuteronômio 16, 17. Mostra. O pessoal vai falar, esse bispo é doido. Não. Eu sou realista. Mostra aí. Deuteronômio 16, 17. Ela não tinha nada. Deus deu a ela uma venda em um dia, 3 vezes mais em um mês. Olha lá. Cada um oferecerá na proporção o que possa dar. Ela deu na proporção que ela podia dar. Deus deu a ela. Segundo, de acordo, amém? Conforme, olha lá, segundo a bênção do Senhor. Que o Senhor, seu Deus, lhe houver concedido. Ou seja, se você só podia dar 100, porque você tinha pouca condição, e Deus te deu milhares, milhões ou mil, por que você vai continuar dando 100? Você tem que dar na proporção que Deus te abençoou. Eu falei alguma besteira? Não. Eu falei alguma heresia aqui? Não. A Bíblia diz isso. Porque à medida que você plantar, também colherá. E Deus quer te dar uma colheita cada vez maior em nome de Jesus. Glória a Deus. Aprenda isso. Pratica isso e você vai ver se Deus cumpre ou não cumpre. Olha aí. Pegou o envelope. A fronha. Pegou a fronha? A fronha. Mas guarda ela. Não, tem muita tá coisa pra acontecer ainda. Né? Vai, guarda ela, vai usando ela. Tá bom. Vai chegar um dia que você vai ter que trazer nela o que Deus vai te dar. Glória a Deus, eu recebo. Em nome de Jesus. Eu recebo. E não duvida, não. Né, seu Miguel? Não duvida, não. Não duvida, não. Hein? Não duvida. Hã? Cadê? Bota alguém lá no microfone, seu Miguel, lá, irmão. Se eu fosse um pastor, eu já tava lá faz tempo, ó. Eita! Ô, bispo. Não precisa duvidar, não. Rapaz, tudo bem? Fica à vontade. Senhor Miguel, eu conheço a história do senhor, não conheço? Conhece. Eu não canso, e muito, falar, eu não canso e muito. Falar isso. Ainda estou procurando uma outra senhora que a gente encontrou com ela lá no. Eu e minha esposa estavam tomando um café em Tatuapé. E ela, mas o marido deu testemunho ali no café. Queria que ela viesse aqui um dia para falar o que Deus. Aliás, atualizar o testemunho, porque está atrasado. Eu estou atualizando o testemunho do senhor Miguel, né? Amém. Simultaneamente com a senhora que pegou o envelope de semana passada para fazer uma oferta e foi profetizado que Deus realizaria sonhos. Eu profetizei isso aqui em cima do altar. E essa mulher está dizendo que numa segunda-feira, dia de chuva, Deus enviou um cliente para fazer uma compra no valor de 3,
3 meses. O que você consegue em um mês? Microfone, por favor. 3 meses, mais. Não é isso? É. 3 vezes mais do que você venderia no mês. Que não tinha nada. E eu te pergunto se o Senhor, Deus, eu não estou usando o nome de Deus em vão aqui não, porque a prova está aqui. Eu te pergunto se Deus não quer que você prospere. Eu pergunto se o maior interessado em que você saia da dívida, do opróbrio, da miséria, não é o próprio Deus desta obra. Eu te pergunto se você tem motivo para duvidar da provisão de Deus. Aí eu vou te fazer uma pergunta, né? Eu não preciso falar valores, não. Mas faz a conta, a senhora, se o que a senhora deu não é muito menos do que Deus te deu. Muito menos. Deus sempre dá multiplicadamente, abundantemente mais. Você quer um outro envelope? Com certeza. Mas se eu te der um envelope, um outro, e não couber no envelope, o que Deus vai te dar? Eu trago na fronha. Gostei. Gostei, glorifico o nome de Jesus. Eu sou Miguel. Fala, bispo. Você está bem, né? Graças a Deus. A esse Deus. Me falaram que o senhor pediu uma fronha. Não. No envelope. É, eu pedi envelope. Um envelope. Para selar uma oferta. O bispo Saulo me falou que as fronhas que o senhor pegou eram de 2013. Sabe por quê? 2013? Porque os sonhos que não foram realizados ainda irão se realizar em nome de Jesus. Amém. Deus há de ressuscitar e trazer a realização dos sonhos que não foram realizados. Amém. 2013, 2012, 2011. Amém? Em nome de Jesus. Aí só tinha uma. Não, eu tenho duas. Duas. É. Ela tem uma e eu tenho outra. Aí o que aconteceu? Aí eu pedi para o bispo Saulo um envelope no domingo e semeei na obra na hora, os 100 reais. Uhum. Aí eu semeei aí na segunda-feira. Na segunda-feira. É, quer saber. Quem colheu? Na segunda-feira apareceu um caminhão do nada para eu comprar. E já é seu. Para a glória de Deus. Glorifica o nome de Jesus. Ele mostrou a foto, inclusive. Inclusive, posso falar? Hein? Ele é um dos homens. Mostra o caminhão aí, irmão. Mas a luta é dura, viu, bispo? Hã? A luta é dura. O povo diz que eu não preciso me expor, que é palhaçada, mas deixa eu me expor e deixa a palhaçada que eu estou glorificando a Deus. Mas sabe o que é? Eu costumo dizer o seguinte. Pegando o jargão do apóstolo, né? Vai cuidar da sua vida. É isso aí. Se eu viver pelo que as pessoas acham, ou pensam, ou dizem a meu respeito, vou deixar de ser o que eu sou e perder a minha essência. Não deixe que o que as pessoas digam ou falem mude, altere você. Amém? Amém. Porque eu não estou usando ele. Aliás, olha quantos anos, quanto tempo eu já estou aqui, entre idas e vindas. Poucas vezes eu utilizei esse testemunho. 2008, mais ou menos, não é isso? 2009. O senhor Miguel estava na Pindaíba, na verdade, estava numa situação difícil. É verdade, bicho. Aqui, refrescando a memória, foi numa reunião de segunda-feira, se não me falha a memória, que eu ministrava sobre a prosperidade, não sei se é terça-feira, não lembro. Não, foi num domingo, bicho. Foi num domingo. Que a gente veio, desculpa. Pode falar. Mas é uma coisa muito forte. Acho que vocês é melhor, vocês é a melhor pessoa para lembrar do que a gente que faz mais reunião, né? Que a gente veio, nossos meninos tinham sido sequestrados. Foi isso mesmo. E o senhor abençoou, a gente conseguiu resolver tudo naquele momento e o senhor entrou dentro de um saco preto que não tinha mais fronha. E dali para frente, bispo. Olha só a maluquice. Você sabe que eu fiz isso no México também. Antes de vir aqui. Eu dei uma fronha, só que ele chegou e já tinha acabado a fronha. Era poucas. E eu disse, você vai trazer no saco. Assim como tem gente que zomba, né? Tem gente que gosta de zombar daquilo que não sabe. Aí ele falou, eu quero. Eu disse, não tem mais. Eu falei, arruma um saco aí. O pastor correu lá, nem sei quem foi na época. Trouxe um saco de lixo de 100 litros, aquele preto que vocês... A maioria usa em casa. O
Quem usa saco de lixo em casa? De 100 litros, não é isso? Aí eu abri o saco, entrei e falei, eu vou entrar. E assim vai ser a bênção da sua vida. Você vai trazer no saco. Não foi assim mais ou menos? Foi. Hã? Foi. Foi o obreiro Almir, que hoje é pastor, que o senhor pediu o saco para ele. Foi. Foi. Eu tenho boa memória, hein? E ele trouxe aquele saco preto. Aí eu entrei dentro e falei que a bênção estaria na sua vida e que o senhor ia trazer no saco. Exatamente. Mas você estava vivendo uma situação difícil. Muito difícil. O susto, o medo, bispo. Aquilo ali era uma coisa incrível. Mas Deus foi muito maior. Deus foi grande demais. Você quer falar o restante da bênção? Como é que foi? Não, não deixa pra lá. Não, gente. Deus começou a abençoar sobremaneira, abrindo portas na vida dele. E de repente, o dízimo que Deus deu pra ele, só o dízimo foi quanto? Ah, bispo, eu tenho 56 anos, eu nunca recebi isso de salário em multinacional que eu dei de dízimo. E eu era diretor de multinacional. E eu nunca recebi o valor que eu dei de dízimo, daquela vitória que a gente teve do sequestro e do saco, eu nunca recebi de salário. O dízimo não cabia em envelope? Não. Nem envelope? De jeito nenhum. Tinha que ser no saco. Deixa pra lá. Quem entendeu, por favor, gente? E hoje, como é que tá a sua vida? Abençoada. Hoje a minha vida eu não penso, eu não me preocupo, nem ela. Tem empresa. Esse menino pequeno ia na escola pública para tomar café e almoçar. Vocês estão ouvindo isso? Quem está ouvindo? Hoje ele tem uma empresa. A nível nacional, como é que é? Não. Ainda não chegou. Receba a bênção. Vai chegar, eu recebo. Então, já estou profetizando. Eu já tenho uma... Mudou a história. Mudou a história, bispo. Mudou a história. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Em nome de Jesus, glorifico o nome de Jesus bem forte. Ah, sim, peraí. Eu esqueci da mulher aqui, irmão. Ó. Oh. Hein? Três vezes mais. Isso. Vale a pena? Vale a pena. Você quer um envelope? Com certeza. Olha que vai vir coisa grande. Eu recebo, eu quero. Deus fará de vocês colunas fortes nesta hora. Amém, bispo. Né? Amém. Você tem loja, é isso? Eu trabalho como vendedor em loja de vestido de festa. É? Deus vai te dar uma loja para você. Amém, eu recebo. Né? Eu recebo. Em vez de você trabalhar para alguém, você vai ter sua própria loja em nome de Jesus, tá? Vem cá. Tá bom. Vamos ouvir um louvor. Deixa eu ouvir um louvor com a banda. Deixa eu ouvir um louvor com a banda enquanto isso. Vem pra cá, São Paulo, vem pra cá. Brasil, mundo, onde quer que você esteja, vem pra cá, em nome de Jesus. Vem pra cá. Deixa eu dar um abraço nesse pessoal aqui. Vem cá, filhinha. Vamos cantar um louvor aí, banda. Em nome de Jesus. Daqui a pouco eu queria que o pastor Rafael desse um endereço aí da África do Sul, né? Daqui a pouquinho. Ter chegado aqui, eu não posso crer que é o fim. Dizem, onde está o teu Deus? Me perguntam o que fazer. Impossível.
Profetizado. Amém, gente? Está profetizado o impossível de Deus na sua vida. Eu quero lembrar que nesse domingo, o clamor para mudar a sua vida, sua história, para você que deseja jornada feliz para você, para sua casa, para sua família, você não pode faltar. Em Santo Amaro, Largo do Socorro, às 7 horas da manhã. E aqui às 10 horas da manhã no Brás, Carneiro Leão 439. Você não pode faltar, traga a sua família. Eu vou estar em Maceió, Alagoas, Tensal, Alagoas, Maceió. Nós vamos estar aí no nome de Jesus, entregando para você toda a sorte de bênçãos na sua vida, na sua casa, seus familiares, às 3 horas da tarde, aí na rua Barão de Atalaia, 283, Centro Ginásio da Faculdade Cenecista, em Alagoas, neste domingo. E no dia 4 de março, atenção, obreiros de todo o estado de São Paulo, obreiros, grupo jovem, grupo de apoio, evangelistas, membros, você membro, sabe que faz parte do corpo de Cristo e quer ser usado por Deus, quer que este ano seja um ano em que o Senhor venha te usar poderosamente para ganhar almas. Eu convido você a estar conosco
numa grande vigília. A vigília do plano e do projeto de Deus para a sua vida. Você sabia que Deus tem um plano e um projeto para a nossa vida? Tem. Talvez você não latinou, não percebeu, mas tem. A vigília mais abençoada de todas as vigílias. Ali no Largo do Socorro em Santo Amaro, dia 4, às 22 horas, sexta-feira, ninguém pode faltar. E no dia 8, estou vendo ali a camiseta, não é isso? As mulheres de Deus em ação, né? E esse dia vai ficar marcado na vida de todas que comparecerem aqui, neste lugar. Será aqui, onde eu estou pisando, a Canoa Leão, 439, entrada pela Caetano Pinto, 54, Visconde Paraíba, 419. Dia 8, vai ser uma terça-feira, às 3 horas da tarde. Mulheres de Deus em ação. Com a presença da Bispa Francileia, Pastora Raquel, Pastora Ivani, Pastora Nina, demais pastoras de vários lugares, das regiões, dos estados. Uma união de mulheres de Deus que vão estar clamando, buscando pela sua vida. Tá? Não falte. Passa um recado para frente. Né? Inclusive tem um folheto, você pode pegar. Tem folheto aqui na igreja? Tem? Pode pegar e distribuir lá no bairro para as pessoas para vir nesse dia. Tá bom? No nome de Jesus. Deixa eu ouvir aqui mais milagres. 20 anos são feitos de nós e do Senhor. Pode ser assim, há mais de 20 anos são feitos de nós e do Senhor. Quem sofreu com filho? 15 anos. Há mais de 20 anos são feitos de dois na coluna. Mais de 20 anos são feitos de dois na coluna. Ora, quem sofreu? 20 anos. Mais de 20 anos com dores na coluna. Qual o nome da senhora? Laurentina. A senhora mora onde? Eu moro em Salto. Salto? Isso. De Pirapora? Não. Tem ao lado de Itu. Não tem Salto de Pirapora? Tem. Esse não é. Esse é outro Salto? É outro Salto. A senhora mora em Salto? Eu moro em Salto. E a senhora recebeu milagres? Recebi, graças a Deus. Qual foi o milagre? Eu sofri há muito tempo da coluna. Aí eu fazia tratamento, nada resolvia. E não podia operar, porque eu tenho pressão alta e diabetes. Você tem? Pressão alta. Você tinha. Né? Vamos confessar. Em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus. Você está no solo. Você está no solo sagrado. Amém? Amém, Jesus. Aqui aonde o impossível torna possível. É verdade, meu? Amém. É verdade. Aqui o surdo ouve, aqui o cego vê, paralítico anda, morto ressuscitado. Aqui acontece de tudo. É verdade. Você nem percebeu, já recebeu um milagre na sua vida. Senão eu não estaria agora falando que eu... Hoje eu vivo há 15 dias. Eu vivo sem aquelas dores horrorosas. Há quanto tempo sofria? Há mais de 20 anos. Meu Deus. Aí de 4 anos para cá eu sofri uma agressão, aí piorou. Você fez exames? Tinha exame, tem 12 bicos de papagaio. Você tem? Tinha 12 bicos. É, 12 bicos de papagaio e 3 hérnias de disco tinha na coluna. Você estava entrevada? Estava entrevada. Vivia. E para andar, como é que era? Ah, para andar era muito difícil. Doía a perna, doía tudo. Hoje, graças a Deus, eu ando, eu não conseguia subir escada. Você sobe escada? Graças a Deus. Para subir era para difícil. Para honra, era muito difícil. Você foi curada onde? Aqui. Ah, foi aqui? Aqui. Nessa reunião? Nesta reunião. Há 15 dias atrás? Há 15 dias atrás. Quer dizer que era um sonho que já estava se arrastando há muito tempo? Nossa, muitos anos. Quem está ouvindo isso, gente? Pouca gente. Quem está ouvindo aí? Ah, bem. Olha, essa mulher se arrastava, desejando, sonhando, querendo, almejando esse sonho. Amém, do alívio, glória da cura. E ela esteve aqui há 15 dias atrás, não é isso? É. Jesus tocou na senhora. Tocou. O senhor fez a primeira oração. Na segunda oração eu senti
que tinha alguma coisa assim puxando, deu aquela dor forte, e graças a Deus eu não fazia isso. E hoje, graças a Deus, para a honra e glória, Deus que abençoe cada vez mais e lhe use cada vez mais, bispo, em nome de Jesus. Amém, mas toda honra e glória é para Jesus, tá bom? A honra e glória. Você consegue subir escada aqui? Consigo, então sobe, eu tô chorando de alegria, de emoção. Bem forte para Jesus. Glorifica forte o nome do nosso Deus. É ele? Pera aí, pastor. Eu estou no milagre ainda. Presta atenção nisso. Como é que é? Eu não subi a escada assim, normal, assim. Tinha que me segurar, alguém tinha que me ajudar. Era uma dificuldade. Hoje. Desce de novo e sobe. Test drive. Vamos lá. Sou um milagre. Sou um milagre. Amém. Nunca filma as costas nem a traseira da gente, mano. A nuca, filma a frente. A expressão da pessoa está na frente, não está atrás. Porque ela está chorando aqui. Isso aqui não é... De felicidade, de alegria, de gratidão a Jesus. A senhora é artista, trabalha em alguma novela, algum filme? Não, não. Ah, porque tem gente que acha que é. Tem gente que acha que isso aqui é um teatro. Olha lá, isso é maquiagem. Isso aqui... é resposta de Deus. Está aqui é misericórdia de Deus na vida do seu povo. Só ela sabe, a família, o que essa mulher sofria há mais de 20 anos, ela falou? 20 anos. Tem exame, tem tudo lá? Tenho, tenho. Acabou. Acabou. Me curou. Jesus, foi Deus nosso. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Vai lá. Glorifica o nome de Jesus, é forte, né? Abre os microfones. Parou. Sábado está livre dos vícios. Qual o seu nome, filho? Rosana. Você mora onde? Buenas. O que aconteceu? Olha, eu fui chamada, eu quero dizer em primeiro lugar, agradecer a Deus por essa obra e pedir um apelo para a televisão, porque eu fui chamada pela televisão, que essa obra não pode parar nas madrugadas. Aí eu vim na terça-feira do Milagre Urgente, umas duas semanas antes do carnaval. Aí eu me libertei das drogas, do álcool. Ah, você usava drogas? Droga. É? Há muito tempo já? 15 anos. Era usuário de droga há 15 anos. 15 anos. E hoje eu sou livre, graças a Deus. Que tipo de droga você usava? Cocaína. E você estava presa na cocaína esse tempo todo? Sobrevivi em depressão, me libertou da depressão, de tudo. Nesse pouco tempo já mudou tudo assim? Tudo. Deus, três sábados vindo aqui direto, todos os domingos eu estou vindo também. No carnaval, toda a minha família foi pra praia. Todo ano eu vou, é bebida, é isso, aquela bagunça. Esse ano, você veio pra cá? Esse ano eu vim pra cá todos os dias, com a glória de Deus. E tô firme e forte, não quero largar essa obra. Tá livre? Nunca, tá livre? Essa obra tá, tô livre. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Peguei o carnezinho, depois do carnê. Vem cá, vem cá. Veja a importância desta obra, né? Por favor, pediria que você prestasse atenção nisso. Você que nos acompanha, daqui da igreja, em casa, o valor que Deus dá a uma alma, a importância de uma alma para o nosso Deus e do programa
O programa, ele é a extensão da misericórdia e do amor de Deus. 15 anos presa na cocaína. Cocaína é terrível, toda droga é terrível. Você não tinha forças. Já conhecia já a igreja, não? Conhecia, mas eu não frequentava. Aí eu comecei a ver por televisão, não dormia, o chamado. Você viu os milagres, não via? Milagres. Testemunho de pessoas libertas de droga. Aí eu vi os milagres, todo mundo falando, eu falei, eu vou na terça-feira. Aí vim, aí já senti o milagre, peguei o carnezinho, na semana, mais força eu fui ter. Qual carnezinho? O carnezinho dos 300? Valente, dos 300. Deus já me abençoou. Na primeira semana, na sexta-feira, eu já ganhei 3 mil reais. Assim que eu peguei o carnê na terça, na sexta eu ganhei. Estava com a situação financeira difícil. Mas com a honra e glória de Deus, está tudo se acalmando e melhorando. E todo o dinheiro que eu gastava em droga, tudo, eu fiz um propósito a Deus. E eu quero que você prospere para mim ser fiel dízimo, porque dessa obra eu não saio mais nunca. Porque ninguém sabe o que é a luta para sair dessa prisão. Só a gente mesmo, e só aqui eu consegui esse milagre. Através dessa obra, Deus operou em mim. Eu só tenho que agradecer a Deus e a vocês todos, porque se não fosse essa obra, e é muito importante essa obra na televisão, eu peço apelo às autoridades, a todos, não atrapalhe essa obra, porque se não fosse a televisão, eu não estaria aqui hoje, e não estaria bem como estou. Jesus Cristo te dá vida, ele é a porta de saída, a sede é animal, para que fôssemos libertos, ele é a porta de saída, a sede é animal. Amém, gente? Olha só, obrigado, banda. Eu não sei se... Eu não tenho palavras para te convencer. Eu não tenho. Eu queria ter o poder de persuasão para poder convencer você. Eu queria. Mas eu não tenho. Mas se o que você está ouvindo aqui, vendo e ouvindo, não te convencer para ajudar essa obra, o que que Deus pode fazer mais? Palavras dela. Não atrapalha essa obra. Ajuda essa obra. Porque se não fosse através do programa de televisão, jamais ela estaria aqui. Ajuda essa obra, gente. Em nome de Jesus. Se você ainda não tomou posse desse carnê dos 300, toma agora. Aí, ó. Aí onde está você aí? Tem um obreiro aí passando com o carnezinho. Toma posse. Vai ali, ó. E faz já o boleto bancário para você poder ajudar. Em casa, você que está em casa, liga como aquela mulher que testemunhou mais o marido aqui lá de Santa Catarina, pedindo o carnê. É só se você não quiser mesmo, porque disponibilidade tem para você ajudar. Quanto vale isso aqui? Só quem teve nas drogas, preso lá, é que sabe o que é a prisão das drogas. Uma hora está feliz, porque está supostamente lá fora, cabeça feita, muito louco, mas quando cai a realidade, a depressão, o vazio é imenso. E se não for a misericórdia de Deus, muitos tiram a sua própria vida. É verdade ou não é? Hein? É verdade, não é vida. A gente não... Não é vida. Não é vida. Acabou, né? Acabou, graças a Deus. Vai ser o ano mais, aliás, um dos anos mais abençoado da sua vida. Receba isso, tá bom? Em nome de Jesus. Vai lá, Deus é contigo. Era viciado, tá liberto e tá prosperando, ministro. Era viciado, tá liberto e tá prosperando. Era viciado, tá liberto e está prosperando. Amém. Difícil é ouvir. Solta no som, mas fala devagarzinho. Era testemunho. Era mais testemunho. Era viciado, está liberto e está prosperando, ministro. Isso aí. Claro. Era viciado, está liberto e está prosperando. Parou.
O que, que é, mano? Ela recebia 3 mil reais. Ah. Agora ela recebe 17 mil. E tem uma causa de 1 milhão que já saiu. Você já contou do filho? Tem mais, bispo. Ele é o pastor que conta o testemunho, sabia, né? Hoje eu não vou ouvir mais, viu, irmão? Tem mais. Ele conta tudo, rapaz. Qual o seu nome, querido? Marilza. Hã? Marilza, eu vim de Rondônia. É sério? De Rondônia? Eu conheci aqui. Gostou? Tem muita poluição aqui, Rondônia é legal. Gostei. Gostou? Uhum. É porque você fica aqui um mês, não vai ver sol. É muita poluição, olha. Eu não conhecia. E lá... Que lugar de Rondônia? Fronteira com a Bolívia, em Guajará-Mirim. Eu tenho uma irmã minha que veio de lá também, lá de Cabixi. Conhece Cabixi? Conheço um bocado de cidade. É pro lado lá, divisa também com a Bolívia, né? Aí sempre eu comentava que eu vinha um dia contar meu testemunho aqui. E... Mas peraí, como é seu nome? Marilza. Marilza. O programa chega lá? Como diz outro? Lá na... Até na divisa? Na divisa, Bolívia, pega. Passa um cadinho pra lá também. Passa. Tá vendo, gente? Ei! Quem tá ouvindo isso? Vale a pena ou não vale ajudar essa obra? As más línguas falam um monte de besteira. Onde vai um dinheiro da igreja? Vai rodar por aí e você vê. Sabe quantos milhões pagamos para o programa de televisão todos os meses? Hein? Todos os meses são milhões, mais de 11 milhões são pagos. Para poder veicular os programas de televisão. Afora os que são de outros países. Você não sabe o que é isso, não, milhões? Sabe o que é milhões? Hein? Hã? Eu sei de ouvir falar. Então, gente, não deixe de ajudar essa obra. Ó, divisa com a Bolívia. E você recebeu um milagre lá. Recebi um milagre. E você disse, eu vou contar ainda. Eu vou contar ainda. E tinha gente que sorria, que eu não conhecia nada aqui, né? Aí eu digo, um dia eu vou lá e vou falar meu testemunho, o que eu ganhei de Deus, que Deus me abençoou. Eu não tinha moto, não sabia dirigir, tudo Deus me deu. E meu salário era de 3 mil e vai para 17 mil. É agora, sério? Assim, tá todos os documentos, todos... De 3 mil para 17? Sim. Quem gostou, gente, do salário dela? E uma herança. Peraí, quem gostaria de um saláriozinho assim, básico? De 3 mil para 17? 17 mil. E eu vou... E tem herança também da minha avó que faleceu, do meu pai. E muito mais Deus está me dando. E eu sei que foi daqui dessa igreja que eu falei até para os meus irmãos lá na cidade... Aí eu disse, eu vou contar, porque Deus me deu tudo isso, casa, moto, minha saúde, tudo Deus fez. Essa obra representa o que para você? Representa muita coisa para mim e meus irmãos. Meus irmãos lá, eles já falaram mesmo que essa igreja é de milagre e tem um irmão que é louco, quando falam dessa igreja ele fica bravo. Aí ele diz, não, ele não gosta de fazer... Quando fala bem ou quando fala mal? Mal, não gosta. Ah, se fala mal, ele fica brabo. É. Não gosta. Aí tem gente que às vezes fica criticando, né? Ele não gosta. Mas tem gente que critica? Não, assim, ficam criticando os evangélicos, né? Aí, ah, meu Deus do céu. Mas é não fala mal. É porque não conhece ainda, não é verdade, gente? E ele gosta dessa igreja, ele falou, um dia eu vou lá também, ele falou. Quando, você assim, vem de Rondônia? De Rondônia. Quantos dias de lá pra cá? Aliás, eu vim e parei em Cuiabá, na casa de uma tia minha. Aí de lá que eu vim, quinta-feira e cheguei sexta. Valeu a pena? Valeu. Essa obra, então, pra você vale muita coisa. Representa muita coisa. Benção. Eu tive muita bênção e eu sei que eu... Me recebi foi daqui. Foi porque um dia eu já falei, essa igreja é de Deus e eu vou ajudar o templo do apóstolo. Da cidade, do apóstolo. Qual o nome dele? É do apóstolo Valdomiro Santiago. Isso. E quando ele foi em Porto Velho, eu estava lá também. Viemos de caravana e nós fiquemos lá. Você está feliz, não está? Estou feliz. Porque do jeito que ele falou. Aqui? A primeira vez aqui em São Paulo, eu não conhecia nada aqui. Aí eu vim agora e Deus me abençoou, colocou uma senhora
que é também daqui, mas é de outra cidade. Aí ela, onde nós nos encontramos e fomos, e quando chegamos lá onde nós ia ficar, o senhor é também daqui, e nós ficamos lá nesse hotelzinho. Você está abençoada? E foi me abençoando, e estou abençoada. Estou abençoada. Quer dizer Jesus. Que o salário vai para quanto? Vai para 17. Liberou um cadinho. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Glorifica o nome de Jesus, gente. Bem forte. Tem 20 anos aqui, meu. Parou. 20 anos. Eu acho que está na hora da gente adorar a Deus. Ouvindo tem. Tem mais de 2 horas e meia ouvindo um milagre. Né? Agora é hora de buscar Deus, não é verdade? É, é hora de buscar Deus. O pastor Rafael. Isso. O senhor está na África do Sul. Sim, senhor. Quer dizer, o senhor está aqui agora, né? Sim, senhor. Isso. Mas o senhor está trabalhando lá. Sim. E o senhor tem endereço de lá? Tenho, sim, senhor. Isso. Você já está falando bem inglês? Sim, senhor. Aí você quer falar inglês comigo, rapaz? Eu mal falo português, olha lá. Não, senão isso. O senhor quando estava lá, o senhor lembra, estava... Começando, basta o senhor ficar lá um quando tempo... Quando eu chego lá, eu manifesto. Aí, sim, senhor. Chega aqui, esqueço tudo, irmão. Até na hora da oração, do louvor, na reunião que o senhor fez lá, bispo, o inglês estava ótimo, bispo. Estava, né? Estava, sim, senhor. Você quer algum presente, alguma coisa. Essa aqui é a você quer a liberação do casamento, eu já sei. Falar que eu tô falando bem inglês, mas você tá feliz lá, tá bem? Com certeza, bispo. E só aproveitando aquilo que o senhor falando, bispo, tem pessoas aqui que não sabem a importância de ajudar a obra em países como, o senhor lembra, o senhor passou por Moçambique, Angola, agora África do Sul. O senhor viu a importância daqueles que nos assistem agora, aqueles que estão aqui, de ajudar esse ministério. Bispo, assim como aqui pessoas contam testemunho e falam, eu conheci essa obra através da televisão. O senhor esteve lá na África do Sul, o senhor pode presidenciar isso, bispo? Aquela mulher que o irmão era cego, ela levou ele em muitos lugares, ela disse, olha, através da televisão, eu conheci o Deus dessa obra. Aliás, só sabe a falta da televisão alguém que tem que viajar, morar em outro país e não tem o programa de televisão. É como se tivesse apagado a luz e você estivesse no escuro. Inclusive, a África do Sul precisa de um programa de televisão urgentemente. Inclusive, teve recentemente agora, há uns anos atrás, aí umas complicações lá, não foi? Sim, senhor, bispo. Foi o que mesmo aquilo ali que mataram? Várias pessoas ali. Eles chamam de o apartheid. Aquela questão de diferenças raciais. Teve chacina no meio da rua, pessoas queimadas, isso. Pessoas cortadas com facão no meio da rua. Você não faz ideia. Nosso país é uma maravilha, uma benção. Quem reclamar daqui porque não sabe o que as pessoas sofrem lá fora. E um programa de televisão. Quem está me ouvindo bem aí? Esse lado aí está ouvindo? Quem está ouvindo, dá um glória a Deus aí. Então, gente, eu profetizo, eu desejo que você seja uma coluna forte. Que você prospere, não perca o foco, não perca a visão. Existe uma passagem, vou aproveitar o gancho aqui. Tem uma passagem no livro de Deuteronômio, se não me falha a memória, está no capítulo 8, quando Deus diz que quando você prosperar, quando você tiver condições financeiras, os gados vierem a se multiplicar, você não bata no peito dizendo, eu adquiri essas riquezas, foi eu que conquistei isso, nunca diga isso. A Bíblia diz que você antes deve lembrar que foi o Senhor. Olha lá. Ó. Não digas, pois, do teu coração, a minha força e o poder do meu braço me adquiriram essas riquezas. Antes, te lembrarás do Senhor teu Deus, porque é Ele o que te dá força para adquirir as riquezas, para confirmar a sua aliança, que sob o juramento prometeu aos teus pais, como hoje se vê. Amém? Você vai enriquecer? Vai. Você vai prosperar.
Quem quer, diga amém. Continua aí na palavra aí, meu filho. Olha o raciocínio aí. Olha aí. Isso é profético. Se te esqueceres do Senhor teu Deus e andar após outros deuses, e os servires e o adorares, protesto hoje contra vós outros que perecereis. Ou seja, a preocupação aqui de Deus é que você não esqueça dele. Amém, gente? Porque sem ele você não tem, e tudo que você tem vai deixar de existir. Vocês vão prosperar muito em nome de Jesus. Você viu a mulher falando como Deus está mudando a vida financeira dela? Viu a outra aqui? Viu um senhor dando testemunho ali? Deus quer isso, gente. Às vezes Deus não dá para certas pessoas porque Deus sabe que ela não tem condições de administrar bens. Fica doido, dá um negócio, dá um surto. Quem entendeu, por favor? Esquece de Deus e acha que precisa de Deus. Afrouxa, relaxa. Aí volta a estaca zero. Mas se você reconhecer, se você reconhecer que o que vier na tua mão e que vai vir para tua mão é Deus que te deu a sabedoria, a força, a capacidade, a condição, e você adorá-lo, servi-lo, como servia as mulheres no tempo de Jesus com seus bens, que os seus bens que Deus vai te confiar para administrar, seja para servir a ele, ele vai te dar muito mais em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo você vai ter muito, porque tem muita coisa para fazer ainda, gente. Tem muita coisa. É um sonho do nosso apóstolo, e nosso não é pagar, ficar pagando milhões para televisão, não. É ter uma televisão nossa, só para pagar o evangelho. E é possível isso em nome de Jesus. Glória a Deus, gente. A África do Sul, como alguns países, não tem um programa de televisão. Não tem, porque a igreja lá não tem recurso para pagar o montante. Que bom, hein, gente? Que levantasse alguém lá, não é verdade? E dissesse assim: olha, eu vou pagar durante 10 anos o programa de televisão aqui. Quantas almas ganharíamos em um ano, gente? Quantas almas alcançaríamos? Quantos corações nós transformaríamos pelo poder de Deus em um ano, gente? Gente, que custa. O dinheiro não serve para nada se não for para fazer bem. Não sei, tem gente aí que ganhou dinheiro a rodo, aí morreu. Morreu. Deixou tudo. Adiantou do quê? Às vezes deixou até uma herança para matar a família todinha. Eu não estou dizendo para você dar tudo para a igreja, não é isso não. Não estou jogando indireta, não. Estou falando para você: administra bem o que Deus está te dando e use da melhor maneira para ajudar a obra. Porque você, nos seus dias finais, vai poder dizer: puxa vida, graças a Deus, Deus me usou, como essa mulher disse aqui, que Deus te use sempre. É uma maneira, é minha oferta. Qual é a sua oferta? Minha oferta é minha vida, sua oferta, de repente, é monetária. Você não pode ir aonde eu vou, aonde nós vamos, mas pode dar condições de chegarmos aonde você não pode chegar com a sua oferta. Glória a Deus. Glória a Deus. Essa é a realidade da obra de Deus, gente. Eu estive na África do Sul recentemente. Chegamos a fechar um negócio lá, um acordo com a televisão, mas infelizmente não conseguimos concluí-la até então, porque depende do dinheiro. De graça ninguém deixa. Quem entendeu, por favor? E eu sei o impacto. Você também sabe o impacto que tem no inferno este programa de televisão. Aliás, um dos testemunhos que eu colhi lá foi de um homem que era cego, não acreditava em nada. A mulher falava, ele zombava. E um dia Deus fez um milagre na vida dele. E ele foi curado. Ele andou lá perfeitamente para todo mundo ver. Ele foi através da televisão que ela foi alcançada. E só andava acompanhado. Ele só andava acompanhado, né, Bispo? Tinha que ter guia. E só aproveitando, Bispo, essa senhora aqui, ela veio na reunião do senhor.
E ela não tinha condições de fazer o voto. Fala primeiro o endereço de lá, antes que eu esqueça. Sim, senhor bispo. Good day to all the viewers, those who are watching us of South Africa. We'd like to invite you, and we're here to announce the, our address in our church of South Africa. Our address is at Commissioner Street 175, not far from Carlton Center, opposite Absa Bank. And we would like to invite you to be a sponsor of this ministry. Here in this place, the huge crowd that you are seeing this place, it's because you are helping. You are the tithe. You are giving your donation. Make a donation in our bank account and help this ministry to announce the word of God all over the world. Bishop. Tá vendo? Nasceu aqui, ó. Aprendeu aqui. Isso aqui é fruto desse trabalho. Escola aqui de inglês. Não é verdade? É só deixar Deus usar, né? Piques pacas. Só o Zuno que ainda não. Eu fico feliz de ver que. E tem mais aí aprendendo, não tem? Tem um batalhão aí sendo formado para fazer a obra. Pastor Diego aqui mesmo, né, bispo? Pastor Diego. Pastor Diego fala aqui, meu Deus do céu. Hein? É verdade, gente. Quem fica feliz de ver isso? Levante a mão. Eles vão aonde você não pode ir com a sua oferta, com as suas orações, gente. É isso mesmo. É isso mesmo. Então, aí, você... essa senhora o quê? Então, você vai contar o time da deixar... Não, eu vou deixar que ela fale disso. Qual é o seu nome primeiro? Rapaz, Luiz. Faz. Olha, eu tenho vindo todos os sábados. Uhum. E veio um sábado, o senhor falou assim, ó, quem não tiver, pega o envelope, porque pra minha fé, se você não conseguir, você traz vazio. Aí eu trouxe. Aí na outra eu peguei e não consegui, aí eu trouxe para entregar vazio. Falei, quer saber, a palavra do homem de Deus não cai no chão, não vou entregar, eu vou pegar uma fronha, que foi sábado passado. Aí quando eu fui no banco, que eu emprestei minha conta para minha amiga, ela falou, meu filho depositou um dinheiro para mim. Eu falei, eu vou lá pegar, mas eu não tenho nada. Quando eu chego lá, tinha 880 na minha conta. Sei lá, Deus que pôs, porque eu não tinha nada para cair lá. O da menina era 300, o meu estava lá 880. E hoje eu trouxe aquele que eu tinha trago vazio da fronha. Glória a Deus. Essa moda vai pegar, glória, eu não posso fazer nada. Vale a pena ou vale? Vale a pena. E essa obra tem que ser ajudada. Esse país precisa ajudar para que haja esses jovens lá para salvar vidas. E eu creio que Deus ainda vai usar até meu filho ainda para um dia ir para lá. Está profetizado já. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Gente, diga glória a Deus, igreja. Fica de pé em nome de Jesus. Vamos dar um abraço aqui, vem. Vamos adorar a Deus? Vamos adorar o nosso Senhor Jesus. Fique de pé, por favor. Vem cá, filhinho. Gente, não coloca todo mundo aqui em cima do altar, não, que tem que começar a reunião, tá? Em nome de Jesus, vem cá, filhinho. Fica de pé, igreja. Vamos adorar o Senhor. Nova vitória. Amém. Eu vou descer atrás.
casa do oleiro. Meu Senhor irá me vencer. Thank you.
Bendito seja o Senhor para sempre. Deus maravilhoso é o Senhor. Que privilégio, meu Deus, poder estar aqui, contemplar as tuas maravilhas, poder estar na tua presença, na tua casa, Senhor. Abraça o teu povo, abraça os teus filhos que aqui estão, Senhor. Faz eles sentir o teu poder, a tua presença. Faz este coração que veio te buscar se alegrar, meu Deus. Nós não temos outro Deus além de ti. Tu és o único Deus, o autor e o consumador da nossa fé. Não há outro a quem possamos clamar senão a ti. Tu és o Deus das promessas, da nossa aliança, o Deus da nossa salvação, Senhor. Em ti nós esperamos, no Senhor esperam aqueles que te buscam. Vem abraçar este povo, Senhor. Vem tocar-lhes com as tuas mãos poderosas, de maneira que sejam fortalecidos, renovados, restaurados, Senhor. Somente o Senhor sabe e conhece o mais íntimo deste coração. Abraça este povo, Senhor. Aqueles que estão aqui dentro, aqueles que nos acompanham pela televisão, no hospital, onde quer que esteja, no presídio, toque neles, faz eles sentir o teu amor, faz eles sentir a tua misericórdia, como essa mulher que testemunhou aqui, ó Deus, escrava há tantos anos das drogas, mas foi alcançada pelo teu amor. Alcance, ó Deus, alcança essa criatura, toca neles agora, toca, porque tudo que o Senhor toca, o Senhor transforma, e faz este povo sentir a tua força, faz ele sentir o teu poder, Senhor, faz ele saber que o Senhor está aqui neste lugar, Espírito Santo, faz ele saber que a tua presença, ela é real aqui no nosso meio, Jesus. Diga para o Senhor que você precisa dele. Diga para ele o quanto você precisa dele. Não é possível viver sem ele. Sabes tudo o que eu preciso antes mesmo de falar. Te amamos, te adoramos, Senhor Jesus. Me ama. Teu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser só apenas outro servo. Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Nos seus braços eu quero descansar. Toda a minha vida, meu Pai, tudo que eu preciso está em ti. Eu quero estar na casa do Pai,
tudo que eu preciso. Antes mesmo de falar, seja o teu nome, Senhor. Deus maravilhoso, Deus bendito. Meu Deus e meu Pai, eu te agradeço, eu te louvo pela certeza que eu tenho que o Senhor está neste lugar. Se o Senhor não estivesse aqui, nada aconteceria, Senhor. O que nós ouvimos, o que nós presenciamos, é porque o Senhor está presente neste lugar. Meu Deus, em nome de Jesus, eu venho diante do Senhor e coloco os meus joelhos sobre esses sonhos, sobre esses pedidos que estão aqui. Sonhos que está, ou que se encontra no coração do teu povo. O sonho de uma vida melhor. O sonho de ter a liberdade tão sonhada, como essa mulher que testemunhou, que estava escrava da cocaína, dos vícios há tanto tempo.
às vezes chegou a pensar que não conseguiria largar. Sonho como aquela senhora que há 20 anos ou mais era escrava de uma enfermidade e que os médicos já haviam desenganado, Senhor. Meu Deus, sonhos de corações que encontram-se na Tua presença. Senhor, estenda a Tua mão de uma maneira poderosa nesta noite. E dá a este povo força, dá condições para eles adquirir ou realizar seus sonhos. Só o Senhor sabe, só o Senhor conhece o que eles precisam. A cura do câncer, a libertação de um filho que está nas drogas, a união da família, meu Deus, a empresa que está falida, as dívidas que essa pessoa não aguenta mais, as cobranças, são sonhos, Pai, que somente o Senhor pode realizar. Muda a história hoje desta pessoa, meu Deus. Eu disse para este povo que se eles têm sonho, eu tenho um Deus que realiza sonhos. Realiza, Pai. Igreja, levante o seu sonho que você escreveu. Ou levante as suas mãos com a tua linha, se tua bênção, enquanto oramos aqui. Diga para o Senhor qual é o sonho que você carrega no teu coração. Igreja, clame a Deus. E receba a resposta em nome de Jesus. Há pessoas aqui clamando com lágrimas, com choro, com pranto, porque não aguenta mais o sofrimento, a dor da espera. Muda hoje a sorte deste povo, Senhor. Sim, querido Deus, realiza os sonhos do coração dessa pessoa, Senhor, que tem vindo buscar em Ti, porque sabe que só o Senhor pode, Senhor, mudar a sorte, a vida e realizar o sonho delas. Ó Pai, toca agora no mais íntimo deste coração, que o sonho que ela tem tido, Senhor, é ter paz, é ter alegria, é ter prazer, Senhor. Ó Deus querido e amado, então toca, entrega para essa pessoa agora o que ela precisa, Senhor. Ó Pai querido, Pai amado, toca agora na vida dessa pessoa que veio buscar, pelo seu ente querido que está no hospital, desenganado pela medicina, ó Deus. Que essa pessoa já saia com a resposta. Essa pessoa, meu Deus, que está em coma. Ó Deus, que ela venha voltar à vida e o teu nome venha ser glorificado, Deus. Toca no coração desta mãe que está tão desesperada, que ela venha realizar o seu sonho, Pai, do seu filho ser liberto das drogas, dos vícios. Ó Deus poderoso, toca agora neste pai de família, meu Deus, que tem estado desesperado, porque não tem como levar o pão para o seu lar, para a sua casa. Ó Deus, muda a sorte dessa pessoa, que ela possa voltar a sonhar, acreditar que dias melhores virão, que aquilo que é impossível para os homens é possível para Ti. Muda, Senhor, muda esse coração que está endurecido, esse coração que não consegue sentir a Tua presença, porque já não acredita mais que pode mudar a situação, Pai. Que ela possa sentir o Teu abraço neste
neste momento o teu aconchego, a tua presença restaurando, mudando, transformando, e que ela alcance dos céus as mais ricas bênçãos, Deus. Eu creio no poder da oração, eu creio que o Senhor está aqui, porque não estamos brincando, levamos a sério, Pai, e o Senhor está aqui hoje entregando para cada um as bênçãos do céu, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, responde o clamor que fazemos em nome de Jesus, Pai. Igreja, levante as mãos. Levante as suas mãos bem alto com o seu pedido, com a tua linha, se tu uma bênção. Levante as suas mãos e diga: Senhor Jesus, põe nas minhas mãos a unção de realização dos sonhos. Que esta tua linha seja ungida por ti, para abençoar aonde ela chegar ou onde tocar, no nome de Jesus. Põe sobre a sua cabeça, fecha os seus olhos, só pense em Deus e começa a receber o milagre já, em nome de Jesus. Homens de Deus estão no meio de vocês, determinando um milagre, te entregando um milagre. Homens e mulheres de Deus, meu Deus, toca e torna possível o que é impossível. Senhor, opera milagres aqui hoje, extraordinários, Pai. Senhor, em nome de Jesus eu te peço, vai tocando e vai curando de todo tipo de doença, vai arrancando os demônios, os espíritos maus, espírito de morte, de opressão, de depressão, espírito de derrota. Sai daí, Satanás. Sai em nome de Jesus. Você que há anos vem roubando o sonho desta pessoa, desta criatura, espírito imundo que vem levando essa pessoa a desistir, a desanimar, colocando medo, dúvida, incerteza, sai. Sai daí em nome de Jesus. Sai pelo poder de Deus. Sai as dores crônicas. Meu Deus, toque e remove as dores agora. Remove o câncer, o tumor, os nódulos, caroços. Começa a desaparecer pelo poder de Deus em nome de Jesus. Tem pessoas aqui, Senhor, sonhando há muito tempo, há muitos anos esperando a realização deste sonho, como aquele paralítico que esperava ali, Senhor, diante do tanque. Meu Deus, toca e realiza o sonho. Meu Deus, realiza um milagre, realiza uma mudança hoje. Faz o impossível tornar possível, Senhor. Quebra toda maldição, meu Deus. Quebra toda obra do inferno em nome de Jesus. E opera um milagre, Senhor. Opera uma mudança na família. Liberta o filho das drogas. Liberta, meu Deus, da vida do crime. Muda a história deste povo, Senhor. Faz esse povo crescer financeiramente. Faz esse povo prosperar como nunca, meu Deus. Em nome de Jesus. Diga: Senhor Jesus, eu quero, Senhor, a realização dos meus sonhos, para te honrar e te glorificar. Senhor Jesus, todo mal, toda doença, enfermidade que houver na minha vida, hoje sai. Toda barreira, todo obstáculo para os meus sonhos, caia por terra hoje, em nome de Jesus. Que todo mal, doenças, enfermidade, maldições, agora, em nome de Jesus, do Senhor Jesus, diga: sai,
sai, sai, sai, sai, sai, isso, em nome de Jesus, receba o milagre do sonho realizado em nome de Jesus, receba a cura hoje, libertação hoje, salvação da sua família hoje, diga eu recebo, pode glorificar o Deus que opera na sua vida, você está abençoado. Se você cair, Ele te levanta, se você chorar, Ele te consola, quando oprimido, Ele te liberta, Ele é Deus de ontem, de agora. Declare que você é o vencedor, que é a vitória que Deus te mandou. Salte lá na cima, começa a vir, já que esse calador seja um vencedor. Ele já veio a vida de ajudar, dá um pão na terra para terminar. Ouça a terra de caminho no chão, você está vindo e até na hora. Voa para as asas do vento, pois a vitória é tua. Amém! Amém. Dá pra ficar melhor. Você vai cantar profetizando que a vitória é sua, minha, nossa. Quem crê nisso, levante a mão. Já tem gente curada e liberta em nome de Jesus. Deixa eu ver com a banda aqui, com o autor da música, o Elias Silva. Se tem como acelerar um pouquinho mais essa música. Tem como? Tem como? Vamos lá, banda, acelera um pouquinho aí. Se você cair, Ele te levanta. Se você chorar, Ele te consola. Quando o oprimido, Ele te dá. Ele é desse homem, Ele te adora. Declaro que você é o vencedor. Essa é a vitória que Deus te mandou. Salte lá na cima, pra mim, amém. Salve esse cavalo, seja um vencedor. Ele é a minha alma, que não diz o pé. Ouça a corrente caindo no chão, você está bem até pra morrer. Voa para as asas do vento, pois a vitória é tua, é sua, é tua. A vitória é sua, é sua, vamos lá, é sua, a vitória é sua. Oi. Ô Elias, eu já mudei sua música já. Fique à vontade, bicho. Aqui é Jesus e o Senhor que manda. Eu já mudei, nós já mudamos a música do Elias. Dá até fazendo ritmo de assim, samba. Ó. Pois a vitória é sua, é sua, é sua. A vitória é sua, é sua, é sua. A vitória é minha, é minha, é minha. E a vitória é minha, é nossa, é nossa. A vitória é nossa. Amém, diga glória a Deus. A vitória é sua, minha, nossa. Em nome de Jesus. Aonde? Aqui no meio do povo aqui, bicho, na frente do senhor. A minha mão. Ela está curada, irmão? Sim, senhor, bispo. Ou você está arrastando ela? Não, senhor, bispo, ela está andando. Deixa eu falar, qual é o seu nome, filhinha? Naide. Difícil é falar com ela, ela é baixinha aí no meio desse povo aí. Você vem de onde? Eu? Ô, pastor, ajuda aí a abrir um pouquinho aí, meu filho. Hã? Ajuda a abrir um pouquinho aí, por favor. Cuidado, não vai matar ninguém, não. Você tá, você estava andando com essa... Como é que chama isso aí? Como é que chama isso aí? É boleta? É sua? É. O que aconteceu agora aí? Não tá me ouvindo, não. Eu tô com fé. Você tá me ouvindo? Tô com fé de ser curada, né? Não tô bem ainda, mas... Ah, o pastor tá desafiando a minha fé, é isso, né, pastor?
Não sou, bispo. Eu quero... Era de estimulo a mulher para você ser curada, pastor? Foi curada agora, bispo. Ela não andava, só andava com essa muleta. Vocês estão forçando a barra. Ela está ao vivo. Para o Brasil e para o mundo. Ela está conseguindo andar sem isso aí mesmo? Ah, bem. Quem está com ela? Quem está com a senhora? Não, tá não. Deixa a senhora aí, ó. Qual o seu nome? Tá difícil. Qual o nome da senhora? Meu nome é Renata. Você conhece ela? Conheço, ela é minha amiga. Ela não andava direito mesmo, não. Eu tô vendo que ela tem um problema no braço, é derrame? É, foi... ela foi dela, teve derrame. Deixa eu falar com ela. Foi derrame isso aí, filha? Foi, um AVC. Quantos anos tem isso? Faz 11 meses. 11 meses? É. E você só andava com essa, com esse aparelho aí, essa bengala? É porque... eu tô andando com a bengala porque a minha vista tá escura. As suas vistas tá escura? É. Você veio buscar um milagre aqui hoje, não foi, filhinha? Foi. Você andava sem isso aí já? Não. Eu não posso andar sem a muleta porque... Você não podia andar? Eu não podia andar não por causa das vistas. É por causa das vistas? É. As vistas estão escuras? É. E você veio buscar um milagre aqui hoje? Foi. Eu quero que traga ela aqui, pastor. Eu vou abençoar ela em nome de Jesus, amém? Aqui não tem que forçar a barra de ninguém, não. As coisas que tem que ser natural, como Jesus é natural. Quem faz milagre aqui é Jesus. Glória a Deus. Pode glorificar o nome de Jesus. Aumenta o microfone aqui, pastor. Agora, ministro. Qual o nome da senhora? Lineuda. É o quê? Lineuda. Lineuda. É. A senhora vem de onde? Eu venho de perto de Cachoeirinha, Jardim Princesa. E o que a senhora tinha? Muita dor no joelho, pastor. Muita dor mesmo. Eu não estava aguentando quase andar. Quando eu descia do ônibus, as minhas pernas ficavam duras. Mas falaram alguma coisa? O que que era, não? O médico falou que era artrose. Chegou a fazer exame? Não, só ele só, ele passou no médico e ele olhou, porque quando eu andava dava uns estralos assim. Dava um estralo na perna? Estralava. O médico falou que era artrose? Foi. É o osso gasto, né? Eu andava e estralava. Cheguei aqui para me ajoelhar, você mandava levantar, eu já ficava pensando em ficar em pé. Quando a senhora ajoelhava... Doía muito. E para levantar era difícil. Tinha que segurar com alguma coisa para levantar. E agora? Agora não estou sentindo nada. Dá para ajoelhar e levantar? Em nome de Jesus. É? Gente, glorifica o nome de Jesus. É assim que eu gosto, ó. É isso que Deus faz. É assim que Deus faz. Quem tá com ela? Você tá sozinha? Sou eu e Deus. Que bom, ainda bem, glória a Deus, né? Tô bem acompanhada. A companhia é o Senhor. É. Você tá feliz, filho? Muito feliz. Você vai sair daqui curada, abençoada, né? Em nome de Jesus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Glorifica o nome de Jesus. Chegou também com muitas dores no joelho. Está curada agora. Isso aí é de quem, essa radiografia? Hã? É do meu tio. Cadê seu tio? Ele está em casa, está trabalhando. Está folgado. Está em casa ou está trabalhando? Está trabalhando. Tá bem. Quem é que está com você? Minha avó, ela foi no banheiro. Agora que a avó foi no banheiro? Deixa a avó chegar que ela fala, tá, que seja maior, tá? Vem cá, filhinha. Meu Deus te dá saúde, tá? Em nome de Jesus, restaura a saúde dela, Pai. A visão dela, Deus. Em nome de Jesus. A senhora vem junto com ela? É, eu vim junto com ela, sou amiga dela. Você acompanha ela? É, ela sempre vai na minha casa, sabe? Ela mora sozinha. Dá a tua linha, por favor, pastor. Vocês são de onde? Eu moro na Saúde. E você mora onde? Vila Comecindo. Vila? Comecindo. É? Tô. Sua visão vai voltar ao normal em nome de Jesus, tá bom? Tá bem? Qual é o seu nome? Naide. Naide? É. Dá um sorriso aí, dá um sorriso que Jesus já te curou. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Vai lá, Deus abençoe. Estava surda, estava com muitas dores, foi curada agora também. Esse ministério foi liberto. Dores na coluna, estava surdo. Estava com muitas dores, foi curada agora também. Estava surda no crime. É o quê, pastor? Estava surda, foi curada agora. Necessário. Fiz o teste. Não, ela falou? Falou. Qual é o seu nome? Alaide. Você é de onde? De Jardim Gaivota.
Você estava surda? Estava surda do ouvido e com muita dor nas pernas e nas costas. Lembrei do apóstolo agora. Hein? Surda do quê? Do ouvido. Ainda bem que é do ouvido, né? Qual ouvido você não ouvia? Dois ou só um? Esse daqui, o direito. Há quanto tempo você estava surda? Ah, já faz um bom tempo que eu fico sentindo tapacinho. Escutava? Não. E abriu agora? Abriu agora. Na oração? Na oração. Sumiu todas as dores também. Você tinha dores aonde? Dor, parecia que tava um jumento nas minhas costas. Então, montado. Um jumento. Mas sentiu um jumento aí? É, o peso nas pernas, esse peso que eu não tava aguentando. Você é do Nordeste, não é? Sergipe. Suspeitei desde o princípio. Sergipe. Suspeitei que é de Nordeste. Tinha um jumento nas costas. Mas, Jesus. Acabou a dor? Acabou, bispo. Quem curou? Jesus! Diga glória a Deus! Dá um abraço! Vem cá! Aonde? Chegou arrastada uma semana, Bispo! No meio do povo! Foi curada hoje, agora, na oração do senhor! É a placa 2 aí, é? Sim, senhor ministro! Qual o nome da senhora? Eleusa! De onde você é, Eleusa? E eu sou aqui de Altura Alvim! O que aconteceu? O acordador da perna, está 15 dias, está passando mal com a perna! Aí hoje, depois da oração, eu melhorei. Jesus me curou. Não tem mais nada? Nada. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Glorifico o nome de Jesus. Vem cá. Quem tinha... Parou. Quem tinha 92 mil de dívida. A frente do seu ministro. Ah, meu Deus. Eu, bispo. Qual é o seu nome? Railda, moro na Praia Grande, então eu comprei um terreno, só que eu não fui ver as dívidas, né? Quando eu fui na prefeitura, eu tinha 92 mil de dívida. Você levou um susto, hein? Levei um susto, levei. 92 mil? De dívida. Pra você pagar? Pra me pagar. Então você aí... Peraí, você comprou um terreno? Foi um terreno, só que antes eu comprei o terreno e não fui antes, né, ver a dívida. Tá vendo? Tem que ver se tem dívida. E a dívida? Então, bispo... Pera, deixa eu abençoar aqui a... Tá. De onde é mesmo, você falou? De Sergipana. Você está emocionada? Ô, pastor. Ela sofrendo muito, é? Sofrendo muito, pastor, com vontade de desistir da igreja. O quê, mulher? Eita, que palavra hoje, hein? Rapaz, ainda bem que você falou antes. Você estava querendo desistir de vir na igreja? Ah, querendo desistir lá do Elian, Jardim Elian. Na quinta-feira eu compareci lá. Mas não faz isso não, né, gente? Jamais, jamais. Olha como Jesus te recepcionou aqui hoje, né? Eu tinha a maior vontade de subir no altar de Deus e dar um abraço no Valdomiro e não consegui. Já que o Valdomiro está aqui, dá um abraço no Pereira. Deus te abençoe em nome de Jesus. Amém? Mas não sai não. Tem muita vitória para te dar, Jesus, tá? Pera, eu tô pegando... Eu não tô no testemunho, meu filho. Como é que eu vou mudar? Tô falando ali com a... Qual é o nome? Railda, bicho. Railda. Sou da Praia Grande. 92 mil? Então, 92 mil. Eu cheguei, então, fui na prefeitura para fazer um acordo, aí eles parcelou em 15 mil, 10 mil, 5 mil, 30 mil. Eu falei, não tem condição. Então, eu peguei o carnezinho incessante, o carnezinho da multiplicação, peguei isso aqui, vim buscando, passei na posição de mão com o apóstolo, dormindo na igreja, buscando, fazendo campanha, pegando envelope, todos os propósitos eu pegando. Aí o que aconteceu? Deus fez um ribuliço. Fez o quê? Um ribuliço. Eu já conheço esse. Isso é do Nordeste. Rapaz, quem é baiano aqui? O que houve com o pessoal de São Paulo, hein? Você é de onde, minha filha? Sou da Bahia. Suspeitei também. Da Beraba. Eu gosto de rebuliço, tem que ser de lá. Deus fez o quê, minha filha? Fez um ribuliço. Fez um ribuliço. Isso. Aí chegou o PTU em casa. Eu fui na prefeitura, fui ver as dívidas. Não estava mais. Sumiu. Sumiu? Sumiu. Deus vai fazer um ribuliço hoje na sua vida. Um ribuliço vai ser hoje. Hoje. Amém. Quer dizer que quando Deus faz o ribuliço, soma a dívida. Então, bispo, agora o terreno tá, como foi, é um terreno novo, tá vindo. Sumiu 92 mil de dívida? Sumiu, bispo, mas eu lutando, buscando, acreditando.
Deus é fiel. Não desanimei, Deus é fiel. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Glorifica tem forte. Tem mais, bispo, tem mais. Tem mais? Tenho. Eu levei um acidente, então antes de eu levar o acidente eu estava trabalhando. Trabalhei só 6 meses de carteira registrada. Aí eu levei o acidente, fiquei recebendo, né? Depois que inteirou 2 anos, eu recebi minha aposentadoria. Tá nervosa? Tô, um pouquinho. Fica calma. Você está feliz da vida, não está? Amém. Deus é fiel. Deus essa obra fez... é importante para você? Muito. Deus já fez muita coisa na minha vida. Vale a pena ajudar essa obra ou não vale? Bastante, bicho. Não faz falta? Não, de jeito nenhum. Diga glória a Deus. Estou pedindo condição a Deus para me ajudar mais ainda. Receba o nome de Jesus. Vem cá. Vamos ouvir a palavra. Chega, chega. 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 Agora é a palavra, irmão. Quem quer ouvir a palavra de Deus aí? Antes eu queria saber quem é de vocês aqui que pode abrir o coração e ajudar essa obra. Eu quero pedir a sua oferta antes da palavra, posso? Pedir para você ajudar essa obra em nome de Jesus. Quando o pastor pede para ajudar a igreja, pede a sua oferta, você fica triste? Fico muito alegre, estou pedindo a Deus para me dar mais condição para me ajudar a obra de Deus. Recebendo, em nome de Jesus. Não posso falar mais, filhinha. Dá um abraço, por favor. Receba o milagre, né? Gente, quem entendeu o que eu falei? Você crê que nós somos homens de Deus? Quem crê? Que essa obra é de Deus? Não tenha medo de dar oferta, não, gente. Escuta, por favor. É tanta gente andando. Para um pouquinho. Quando um homem de Deus chama você para plantar, Deus já tem uma colheita para te dar. Quem crê nisso? Primeiramente, eu quero que você fique de pé e levante o voto que você está cumprindo com Deus hoje. Quando fizermos um voto a Deus, a Bíblia diz, não tarde em cumpri-lo. Está escrito isso na Bíblia? Tá. Está lá no livro de Eclesiastes. Quando fizermos um voto, não tarde em cumpri-lo. Cumpre logo. Como fez o homem lá, já plantou no domingo e já colheu já na segunda. Olha lá. Quando a Deus fizermos um voto, não tarde em cumpri-lo, porque Deus, porque não se agrada de tolo. Cumpre o voto que faz. Não estou pedindo você para pagar votos atrasados. Estou falando de você cumprir votos que você está fazendo nesses sábados de sonhos. Semente que você promete são sonhos que vão se realizar. Quem entendeu, por favor, levanta para os céus a sua oferta. Não é para recolher nenhuma oferta agora, os obreiros. Por favor, recolhe na hora que eu orientar vocês, por favor. Eu quero apresentar a oferta do povo. Você que trouxe uma oferta hoje para a obra de Deus, eu não sei quanto você pode ajudar, se é 50, 30, 20, 10, se é 100, se é 200, se é 1000, eu não sei o que você pode fazer. Aí em casa você pode fazer um depósito ou uma transferência bancária para a conta da igreja. Amém? Todos que têm uma oferta, por favor, fique de pé para apresentar a sua semente ao Senhor em nome de Jesus. Diga comigo, Senhor Jesus, aqui está a minha semente. Tua palavra diz que o Senhor é quem dá semente ao que semeia, e pão para alimento, e também é o Senhor que supre, que aumenta e multiplica a minha sementeira. Me faz prosperar, Senhor. Abençoe as obras das minhas mãos, em nome de Jesus, realize os meus sonhos, diga glória a Deus. Os obreiros, enquanto a gente canta o louvor, vai passar e recolher a donativa, a oferta de cada um de vocês. Fica de pé, assim que você receber o obreiro aí com a força, você coloca e você pode sentar, amém? Em nome de Jesus. Aproveita e pega o envelope do dízimo na mão dos obreiros para você trazer o que Deus vai colocar nas suas mãos. Em nome de Jesus. Segura o vosso coração, crede em Deus e também em mim. Casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito, vou preparar-vos o lugar.
eu virei e vos levarei para mim mesmo. Vós conheceis o caminho para onde eu vou. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Vou para o Pai, mas aquele que crê em mim, obras maiores fará. Esse louvor, mas se for cantar todo mundo, nós vamos terminar a tarde a reunião. Gente, quem entendeu a importância desta obra continuar? Você crê que a palavra de Deus na minha boca é verdade? Eu vou pedir para você trazer uma oferta semana que vem, posso? Diminuiu, deixa eu perguntar de novo. Quem crê que eu sou homem de Deus? Vou pedir para você trazer uma oferta semana que vem, posso? Tem gente que fala assim, pode, eu não vou dar mesmo. Escuta. Você vai trazer uma oferta acima de R$50. Acima. Segundo o que diz Deuteronômio 16, 17. Segundo as bênçãos que o Senhor tiver concedido. Eu creio que essa semana, esse final de mês, será um dos final de mês mais abençoados da sua vida. A irmã pegou o envelope e disse que um dia Deus deu a ela 3 meses. 3 meses. Não é obrigado. Por favor, pegue esse envelope. Você vai trazer uma oferta acima de R$50. Quem entendeu, por favor? Eu gostaria que entregasse, pastores, para aquelas pessoas que não pegaram a fronha, que vai cumprir esse voto. Acima de R$50, a fronha. Quem não pegou a fronha, que representa a realização dos sonhos, levante a mão, por favor. Tem fronha ainda aí? Tem? Hã? Mas tem que ser rápido, né? Tem que ser muito rápido. Por favor, você vai fazer um voto com Deus. Leva a sério, gente. Né? Leva a sério. Sabia que na semente está o fruto do seu sonho, a colheita do seu sonho. Então você vai pegar a fronha, que você que não pegou ainda, ou você quer fazer um voto para alguém. Eu quero fazer um voto e dar para alguém. Para o meu filho, para o meu marido, minha esposa, não sei. Amém? Quem tem... Só vai para aquele lado ali. Aqui o lado de cá, o lado esquerdo aqui, o povo. Quem aqui que é? Levanta a mão. Olha ali, ó. Vai para o lado esquerdo aqui, meu filho. O voto você vai fazer de quanto?
É de quanto o voto? Hã? Vem cá, vem cá, vem cá. Eu gostei. Qual é o voto? Fala aqui. Acima de 50! Ô, doido. É acima. Tem gente que... Tem gente que fala assim, ah, o voto é de 50. Escolhe sempre a melhor semente para dar, porque é fácil. Pensa o contrário, eu vou fazer o melhor. Eu vou semear a mais difícil. Eu vou semear a diferente. Quando você semeia uma semente diferente, você tem uma colheita diferente também. Semente diferente, colheitas diferentes. Então fica por sua conta. Você decide o que vai colher quando decide o que você está plantando. Olha lá, tem um monte de gente levantando a mão lá. O povo não vai vir até aqui não. Vai lá, pastor. Corre lá, meu filho. Ó. Eu acho legal que o povo aqui não precisa ficar forçando a barra, né? Quem quer, pega. Quem não quer também não fica forçando. Tem que ser assim. Tem que ser pelo Espírito Santo. É ou não é? Pela fé. Glória a Deus. Pode recolher as franjas já. Pode recolher tudo. Já recolhe tudo, que nós vamos ouvir a palavra. E a palavra hoje é, ó, ela é bem longa. É um sermão hoje. Quem quer ouvir um sermão hoje? Não vai ser hoje. Deixa o sermão para o outro dia que eu não for viajar, que eu vou ficar até as 10 horas aqui dando sermão em vocês. Hoje vai ser uma palavra. Sabe aquela palavra? Que o homem falou, manda uma palavra e meu servo ficará curado. Vai ser essa palavra. Uma palavra que vai marcar a sua vida para sempre, em nome de Jesus. Muitas vezes precisamos só... Hã? Ah, você quer plantar agora? Você é mineira? Você também? Vem aqui. Vocês querem colher rápido. Tem um alforje aí? Já quer... Coloca aqui, ó. Cadê o alforje? Coloca... Pode colocar ali, irmão. Coloca ali. Vai lá. Aqui, a pastora com a folga aqui. Bota aqui, irmão. É que se for subir aqui, pastora, vai fazer uma fila. Eu já conheço essa história. Calma, não desespera, não. Olha lá, a pastora está com a folga ali, ó. Já está profetizado, mulher. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Tem mais alguém? Quem quer ouvir a palavra aí? Livro de Hebreus, capítulo 10. Abra aí, por favor, Hebreus, capítulo 10. Abra, por favor. A tua palavra escondi. Aliás, ô irmão... Eu estava lembrando o hino esses dias aqui na televisão, que fala sobre o projeto de Deus, fala assim, ah, é antiga essa música, o Fernando deve saber. Deus tem um plano em cada criatura, e aos astros ele dá o céu. E a cada rio ele dá um leito e um caminho para mim traçou. A minha vida eu entrego a Deus. Pois o seu filho a entregou por mim. Não importa onde for, seguirei ao meu Senhor. Sobre a terra ou mar, aonde Deus mandar. Irei. Lá do baú, hein? Hein, Fernando? Grupo Sol Maior. É? Deus tem um plano para cada criatura. Quem crê nisso, levante sua mão. Deus tem um plano com você, gente. E o plano de Deus é que você seja
o melhor de Deus nesta terra, seja a luz deste mundo, o sal desta terra, que quem te conhecer veja, em nome de Jesus, a glória de Deus na sua vida. Quem crê nisso, em nome de Jesus, ser bênção, onde você for, gente. O plano de Deus é sermos bênção, sermos usados por Ele. Amém? Eu posso pregar a palavra? Vamos ouvir a palavra, gente? Olha só. Quem quer um abraço aí, gente? Aí, tá vendo? Todo mundo quer um abraço. É o quê? Do Piauí? Vixe. Vem cá, rapidinho, que você... Ó, vou a palavra agora. Não posso parar de jeito maneira. Você vem de onde? Cuiabá. Mato Grosso. Deus te abençoe. Leva a bênção sem medida lá para Mato Grosso, Cuiabá. Amém? Gente, uma palavra. Às vezes é tudo que precisamos. Escute, por favor. Hebreus. O que mesmo? Não falei o versículo, não? 38. O que está escrito aí? Todavia, o meu justo viverá pela fé. É só isso? E, deixa eu parar aqui. E, a Bíblia diz, vamos ouvir a palavra? Em nome de Jesus? Escuta, mulher. Essa palavra aí, todavia, o meu justo viverá pela fé. O que é? A gente já falou isso, já falamos, comentamos, já ouviu muitas vezes, mas é importante você ter isso como algo prático e como base da sua vida. Todo mundo aqui. As pessoas costumam falar as coisas por falar, porque o outro falou, mas às vezes não experimenta isso na sua vida. Quando a Bíblia diz, o meu justo viverá pela fé, isso tem uma implicação muito séria, muito forte, viver pela fé. O meu justo, todavia o meu justo, viverá pela fé. O que quer dizer viver pela fé? A gente observa as pessoas que frequenta a igreja. Agora mesmo vimos uma senhora testemunhar dizendo que ela, embora evangélica, chegou ao ponto de tentar tirar a própria vida e cometer o suicídio. É possível você viver tantos milagres, ver tantas maravilhas e não viver pela fé? É. É possível viver sobre o medo, sobre dúvidas. Agora há pouco uma senhora aqui nesse altar disse, eu estava pensando em desistir. Veja a diferença do viver pela fé e daqueles que vivem da dúvida. Porque eu parei na palavra e tem continuação. Todavia o meu justo viverá. Pessoas que vivem pela fé são pessoas que vivem pensando, sonhando em dias melhores. Ela tem uma esperança em Deus. Ninguém aqui, nenhum de nós, por mais que a gente queira, a gente não pode, não tem condição de viver todos os dias bem, sem problema. Pode-se viver bem, mas temos que conviver com os... Quem concorda comigo? Levante a mão. Às vezes os problemas estão mais, outros dias estão menos. Às vezes percebemos mais, às vezes percebemos, mas eles estão sempre presentes. Então viver pela fé é sonhar os sonhos de Deus. Viver pela fé é sonhar os sonhos de Deus para a minha vida. Tem uma passagem que constantemente eu falo sobre ela,
Jeremias 29, versículo 11 em diante. Quando Deus, ele diz assim: eu é que sei que pensamento, ou seja, que futuro, que projeto, que plano tenho para você. Eu é que sei, disse Deus. Como é que Deus olha para as coisas? Como é que o nosso Deus olha para as coisas? Como é que Jesus olha para as coisas? Como foi o viver do nosso Senhor Jesus? Ele é o nosso autor, o nosso consumador da fé. Ele é o nosso exemplo de vida. Como que ele viveu? Como é que ele vivia? Como é que ele reagia diante das circunstâncias mais difíceis? Como é que ele se procedia? Então, muitas vezes a pessoa, ela frequenta a igreja. Ela gosta da igreja. Ela gosta do ambiente. Mas não coloca em prática aquilo que Deus está ensinando no dia a dia para ela. Quando eu falei hoje aqui, pelo Espírito Santo, num dado momento, o testemunho, que você iria prosperar, que você vai prosperar, que você vai ter coisas que você nunca teve, e que Deus está preparando você para administrar, uma das coisas é esta. Deus, ele já tem tudo preparado. E Deus, ele vai condicionando a gente. Esse viver pela fé, que a Bíblia está falando, o meu justo viverá da fé. Não tem como alguém viver da fé pensando negativo. Como que Deus pensa a seu respeito? Quando Deus pensa a seu respeito, como é que ele pensa? Você tem filhos? Tem. Quais são os projetos que você tem para o seu filho? Com certeza são os melhores. Você se esmera, você investe para que ele tenha condições de cursar a melhor faculdade, de estudar, de ser alguém na vida. É ou não é? Você que é ser humano. Você pensa em deixar alguma coisa para o teu filho, para a tua filha. É verdade ou não é? Qual é o pensamento que Deus tem ao seu respeito quando ele vê você vindo aqui, saindo da sua casa, do seu trabalho? Você vem orar, você vem buscar a Deus. Como é que Deus está pensando a seu respeito? Então, quando você começa a achar ou pensar negativamente, ou olhar dificuldade ao ponto do diabo convencer você, ou alguém, que não vale a pena você desistir, você está retrocedendo. Aqui diz: todavia o meu justo viverá, mostra na palavra, e se retroceder. O que é retroceder? É aquela palavra que aquela senhora disse. Eu não estou aqui usando ela como humilhação, estou usando ela como ponto para você parar e pensar. E ela disse: não vou, eu só pensei. O projeto do diabo era esse. Ela falou, de repente, para muitos que estão me assistindo, ou aqui dentro, que às vezes se esbarra numa coisinha, e que de repente faz você pensar em desistir, deixar de viver pela fé. Viver pela fé é viver na certeza de que o que Deus prometeu para você vai se cumprir no momento certo, na hora certa. Você lembra de Abraão, a mensagem que demos aqui uma vez? Quem lembra? Eu lembro como hoje. Num tempo determinado, a sua mulher vai dar um filho. E assim aconteceu. Demorou o tempo de Deus, mas chegou. Eu me lembro de uma pessoa que começou a fazer campanha para sua empresa que estava fechada, falida. Muita dívida. Foi orando, orando, e nada da empresa abrir. Só que Deus foi prosperando a vida daquela pessoa. Mudou a família não era convertida, converteu a família, restaurou toda a sua família, curou de toda a doença. E de repente Deus envia um sócio que bancava toda a dívida e fez uma aliança e abriram a empresa e tornaram-se um dos maiores dizimistas da obra.
Ou seja, se aquela pessoa tivesse desistido, retrocedido, jamais veria se cumprir na vida dela os projetos, o plano de Deus para a sua vida. Por isso é necessário, olha só, coloca um pouquinho mais em cima, por favor, mostra aí a Bíblia, por gentileza. Olha lá. Não abandoneis, portanto, a vossa fé. Confiança é o quê? Confiança é uma estabilidade da fé. Amém, gente? Fé é momentânea, é a partir do momento que você tem que esperar, se torna confiança. É uma fé estabilizada, eu confio que vai chegar lá. A Bíblia diz, não abandoneis, portanto, a vossa. Quem confia porque está sonhando com alguma coisa. Quem concorda comigo, gente? A confiança traz junto o quê? Esperança, é ou não é? A confiança está trazendo algo do futuro, é ou não é? É ou não é? Você só espera, você só confia, me perdoe explicar, você só confia quando você não está vendo e a coisa não aconteceu ainda, não é passado nem presente, é o futuro. Às vezes meio complicado, até meio difícil, meio obscuro, mas você está vivendo pela fé. Está difícil de entender? Hein? É fácil entender. Difícil é viver o momento pela fé. O difícil é confessar o futuro. É dizer assim, não, o plano, o projeto que Deus tem para mim é esse, vai ser esse. Não é esse que está escrito aqui, não é esse que o fulano falou, não é o que eu estou passando, é o futuro de Deus na minha vida. Viver pela fé é não desistir do futuro de Deus para você, que Ele prometeu em nome de Jesus. Amém, pessoal? É não abandonar esse sonho nunca. Isso é viver pela fé, gente. Em todos os âmbitos, seja ele na área financeira, familiar, salvação espiritual. Isto tem que existir dentro de você. Eu falo isso com a autoridade que Deus me deu, porque eu sei que enquanto você está sonhando e construindo seu sonho, o diabo, que é um derrotado, um fracassado, um frustrado, ele quer frustrar você. Ele quer impedir. Ele não pode impedir Deus, pode? Pode? Não. Ele pode pedir a igreja estar aberta para te acolher? Mas pode barrar você. Ele pode trabalhar de maneira que você jogue a toalha e diga, chega, acabou. Para mim já era. Não tem mais jeito. Igual a mulher falou aqui. Foi de Deus a senhora falar isso aqui hoje? Foi de Deus. Ela falou que muita gente às vezes pensa... Você está vivendo pela fé ou está retrocedendo? Não, eu sei. Falar é fácil, não estou duvidando, mas pergunte. Às vezes você fala uma coisa, sua atitude é outra. Se retroceder, olha a afirmação da palavra. Não, se retroceder, nele não se compraz a minha alma, disse Deus. É como se você dissesse assim, Deus é um incompetente, mentiroso, enganador, e não pode cumprir o que ele prometeu. Retroceder é duvidar. Qual foi a reação de Jesus quando Pedro duvidou? Olhou, reparou, analisou, fez ali uma análise, uma conta rápida e pensou... Agora nem Deus pode me acudir. Nem Jesus pode me ajudar. Foi mais ou menos isso. Traduzindo, ele afundou. Jesus disse, estendeu a mão, disse, por quê? Por quê? Retrocedeu. Por que retrocedeu? Porque duvidou. Homem de pequena fé. Eu estou pregando algo para vocês que na prática, às vezes... É difícil. Como eu falei, aquela mulher que disse que era evangélica, eu falei,
porque você não tinha um relacionamento com Deus firme, né? Você precisa ter um relacionamento mais íntimo com Deus. Quem está entendendo, por favor? Você precisa ter um depósito positivo com Deus, gente. Eu não posso te iludir, te enganar. Eu não posso encher você de sonhos num mundo tão cheio de desafios. Eu passei por isso. Em um lugar que eu sonhava e estava sonhando com almas para salvar vidas, alguém tentou tirar minha vida, tentou me matar. Eu fui até preso, injustamente. Tentaram me matar várias vezes, me envenenar. Por causa do meu sonho. Quem entendeu, por favor? E quanto a gente nos odeia porque a gente sonha? O sonho de Deus. José também. Então, eu estou te falando para você que você tem que ser forte. Glória a Deus. Tem que ser forte. Quem retrocede é fraco. O fraco retrocede. O fraco, espiritualmente falando, são pessoas que não conseguem crer no grande poder, no grande amor de Deus por você, no querer de Deus por você. Já foi contaminado por pensamentos negativos. A pior fraqueza não está fora, está dentro. Então, eu tenho que falar para você isso. Você tem que saber disso. Que para você prevalecer e vencer tudo, seja homens, seja demônios, infernos que se levantarem, só tem uma coisa que pode fazer você prevalecer: viver pela fé, depender 100% da promessa do poder de Deus na sua vida. É a única forma. Amém? Senão você vai fazer isso, ó. Quem anda para trás? Você não conhece caranguejo. Caranguejo anda assim, irmão. De lado, é ou não é? Quem já viu? Quem anda para trás é quem duvida, gente. Quem retrocede não dá prazer. Deus não tem prazer nessa pessoa. Eu quero que essa palavra fique no seu coração. Se você puder tirar depois uma cópia, gravar ela assim, botar nos lugares que você for, bota na geladeira, bota assim no carro assim, manda fazer uma coisa bonita, você lembrar disso aqui sempre. Olha o que está escrito aí no versículo seguinte. Nós, você pode falar isso? Quem pode falar? Quem pode se encaixar nesse nós aí? Não, deixa eu ler primeiro, depois eu pergunto. Tá? Vou ler primeiro, antes que você assine precipitadamente. Olha lá, nós. Não, deixa eu ler primeiro. Depois você fala. Eu vou ler. Fica caladinho aí. Nós, porém, diz a Bíblia. Eu me incluo aí. Não somos dos que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da alma. Você pode. Isso aqui encaixa em todos os ângulos da sua vida. Quem pode dizer assim: eu me incluo nesse nós aí, eu não sou daqueles que retrocedem? Desculpa aí, aqui tá. Deixa eu tomar um pouquinho d'água aqui. Falar é fácil demais. Eu tô mesmo provocando, porque você vai ter que um dia sentir isso na pele. Não tô querendo que você passe por isso, não, mas é impossível, você que serve a Deus, que vive para Deus, você que tem sonhos de Deus, é impossível não sentir nesse mundo o que Jesus sentiu. A oposição, a dificuldade, a barreira, o ódio, assim de graça. Então, está acontecendo, né? Então segura aí. Olha aí, a outra coisa que está acontecendo. Olha o que está escrito aí, na palavra, nós. Não, vamos ler de novo. Todavia, o meu justo viverá, ou seja, vivo da promessa de Deus, do poder de Deus, dependo de Deus, confio só em Deus, e acabou. O que Deus falou está falado, eu não interessa o que falou o homem, as ameaças, eu acredito no Deus da minha vida, eu sou o sonho de Deus, enfim, eu vivo no projeto de Deus, isso é viver pela fé. Agora, continuando,
Se, por acaso, porque nós temos o péssimo hábito, mostra pra cá, irmãozinho. Nós temos o hábito, mostra pra mim, meu filho. Nós temos o hábito de Adão. Quando Adão foi chamado a atenção, Adão jogou pra mulher. Foi a mulher que o Senhor me deu. Não tem isso, não é? Se uma pessoa dá desculpa, é kiki, kiki, kkká, foi o patrão, foi não sei o quê, foi a crise, foi a dificuldade, foi o trânsito. Esse dia marcou uma reunião com os auxiliares, discípulos, aí chegaram muito atrasados. Falei, por que você não... Aí foi o trânsito. Por que você chegou mais, saiu mais cedo, contando os imprevistos do trânsito? A gente sempre vai dar uma desculpa. Por que, que você saiu da igreja? É porque o pastor, porque a obreira, porque isso, porque aquilo, porque não sei o quê, porque o vizinho. Por que, que você... Então, não dê desculpa. Aqui não pode ter desculpa. Aqui é você que tem que decidir. Amém, gente? Quem está entendendo, por favor... Isso é sério, gente. Isso é sério. Estamos falando de pessoas sonhadoras, que sonham sonhos de Deus, mas que às vezes são simples para entender as coisas que roubam o seu sonho, destrói sua carreira e acaba com seu entusiasmo e a sua fé. Então, o meu justo verá. Por que que tem essa palavra aí, se retroceder? É porque às vezes não é fácil. Às vezes não é fácil. Se retroceder nele, não tem prazer, não se compraz a minha alma. Deus ama a todo, mas Deus não tem prazer nas pessoas que duvidam, que desanimam, que retrocede, que desiste. Você está entendendo alguma coisa? Quem está entendendo, por favor? Aí diz o versículo embaixo. Nós, se você pode dizer, diga. Nós, quem aí pode dizer nós? Quer dizer, vocês também não dão, não dizem não? Eu ouvi, só um aí falando aí. O outro nem falou. Você pode incluir nessa palavra que você não é daqueles que retrocedem, gente? Hein? Gente, eu sou pequeno falho, mas quem convive comigo sabe, eu dou um boi para não entrar. Eu sou valentão, não. É porque eu sei o Deus que eu sirvo. Aliás, antes de conhecer a Deus, eu já era meio cabeça dura. Minha família que diga. E quase morri por isso. Deus tem misericórdia de mim. Conhecendo o Deus que eu conheço e as promessas de Deus e o sonho de Deus para minha vida, eu dou um boi para não entrar. E uma boiada é para não sair. Se é de Deus, se eu sei que é de Deus, então eu vou até o fim. Quem entendeu, por favor? É desse jeito, gente. É desse jeito. Começou um monte de gente sonhando. E eu falei, eu tô sendo bastante realista com você, não tô? Tô. Aí você vai vendo. É igual os 32 mil que queriam ajudar Gideão, o sonho de libertar Israel. Não ficou, não deu. Quando terminar o ano, se Deus permitir que eu continue aqui ainda e esteja vivo até lá, quantos de vocês vão estar nessa reunião para subir aqui e testemunhar? Vai ter uma reunião de testemunha aqui. Aliás, eu vou fazer 7 domingos de testemunho aqui no final do ano. 7 sábados de testemunho. Vai ser 7 sábados que eu vou fazer, pregar este pouquinho e só ouvir os tantos de milagres, de sonhos realizados em nome de Jesus. Não vai dar, eu sei que não vai dar. 7 sábados não vai dar. Vou começar das 4 da tarde e vou até as 8 da noite ouvindo só milagres. Você vai estar lá testemunhando. Não sei, né? Se Deus quiser, né? Se você não for... Se você fizer parte desse nós aí, nós, né? Que não retrocede, quem sabe? É sério, gente. Tem gente que é fogo de palha. Sabe o que é fogo de palha? Quem conhece fogo de palha? Você já fez fogo de palha? Ah, eu cansei de fazer na roça, irmão. Depois descascava os milhos. Aquele montão de casca de palha de milho. Bota lá, meu filho. Fogo. Rapidinho.
Era um fogaréu que dava para os vizinhos do outro lado ver. Parecia que estava fogo na mata. Daqui a pouco... Fogo de palha. Você é fogo... Hã? É, você é fogo de palha? Ah, não, eu sou fogo de pólvora. Piorou. Já viu pólvora pegando fogo? Acabou. Tem gente que é assim. Aí depois vê o testemunho do outro lado, olha lá, olha lá. Por que Deus não me ouve? Porque você retrocede. Você retrocede. Parte do milagre, boa parte do milagre está na nossa atitude, na nossa perseverança, na nossa insistência. Isto faz a diferença dos que vivem pela fé. Quem vive pela fé avança. Quem entendeu, por favor? Avança, avança. Ele não retrocede, não. Avança porque Deus é fiel para cumprir o que prometeu. É desse jeito que os milagres acontecem. O nosso apóstolo é testemunha disso. É verdade ou não é? Não retrocede. É para frente que se anda. Vou falar mais o que, gente? Vou terminar. Coloca aí nós. Só fala quem realmente se garante, tá, gente? Nós. Já diminuiu, tá vendo? É assim. Só fala quem se garante que não vai retroceder, tá? Nós. Não, pera aí. Acho que é melhor hoje não falar isso não. Né? Hoje é melhor ler assim. Eu, porém, não sou dos que retrocedem. Porque se nós aí... Eu posso falar por você? Eu posso falar por você? Nós é falar por você. Nós é falar por você, é ou não é? E eu não posso falar. Eu falei por vários aqui, não estão nem mais aqui. É que, sei lá, depois do carnaval, tem gente que sumiu, sei lá. É sério. Mas eu vou ler, né? Eu vou ler. Vamos lá, meu filho, bota aí. Nunca... Pera aí, mulher. Oxe! Eu nunca imaginei que fosse tão difícil ler uma passagem da Bíblia com o povo. Mas essa hoje tá comprometida. Tá ou não tá? Nós. Quando você lê nós, você diga lá no íntimo, eu, Senhor, eu. Tá bom? Amém? Nós, porém, não somos dos que retrocedem. Diga, Senhor Jesus, eu não sou daqueles que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da nossa alma e de todas as promessas que o Senhor fez e tem para a minha vida, em nome de Jesus. Fique de pé e glorifique o nome de Jesus bem forte. Glória a Deus. Eu, se eu fosse você, guardava isso. Eu vou mandar pedir alguém para escrever isso para mim em letras garrafais. Se possível, plastificar, né? Chama. Vou botar em alguns lugares. Quem está entendendo, por favor? Ó. Já tem gente indo embora já, ó. Calma. Isso não é sermão, hein? Quem entendeu a palavra, gente? Você vai esquecer ela? Se você viver pela fé, gente, você vai poder andar sobre as águas até onde Jesus quer que você chegue. Amém? Quem crê nisso? É só não duvidar, gente. Seu sonho vai ser realizado em nome de Jesus. Glória a Deus. É só não duvidar, tá? Levante as mãos para os céus. Só agradece a Deus. Obrigado, Senhor Jesus. Obrigado por nos fazer filhos da fé. Se tem alguém que estava desanimado, se tem alguém que estava retrocedendo aqui,
Eu peço, Senhor, em nome de Jesus, que essa pessoa seja fortalecida e que ela, ao invés de retroceder, venha avançar. Avançar, meu Deus. Porque quando Moisés falou para o povo marchar e avançar, é porque o Senhor tinha dito que se eles avançassem, o mar se abriria. E assim foi, Deus. Em nome de Jesus, dá força para este povo permanecer. Nos ensina a viver pela fé. Porque às vezes deixamos circunstâncias que vemos, palavras que ouvimos, Senhor, roubar a nossa esperança, os nossos sonhos. E sem perceber, nós começamos a caminhar para trás, a retroceder, a confessar a derrota e a pensar e achar que não tem mais jeito. Nós somos da fé, Senhor. Nós somos daqueles que avançam, não daqueles que retrocedem. Diga, Senhor Jesus, a minha vida está nas suas mãos e eu não vou retroceder jamais. Diga assim seja. Diga glória a Deus. Glorifica forte o nome de Jesus.